Entre a lisura vã das dunas movediças, ou entre a sombra laça, zefir brônzeo, que o sol alonga em ondas nas planícies de ônix. Em raras simetrias, nos losangos laranja que se enlevam, volúveis, aos desejos do vento. Sob a cambraia opaca das imagens, entre loendros, febres, entre dentros. Torrentes de rápidos sobre pedras lisas, sobre pedras ásperas, sobre pedras ríspidas, sobre pedras límpidas. Tudo é igual e diferente de si mesmo. Leitos de rios secos, securas de estrume, restos de sementes, relevos do vento. Arborece selvagem entre os dendritos, marca d'água na rocha, um grafito hiperbóreo, lascando as paliçadas em florestas de pedra, inflorescendo fosco em negrume de eclipse. Troncos acarvoados que dormem sob o solo. Lascas de pedra fraturada, solo branco de rastros, nenhum sinal de passos. Sol e lua incessantes, pedra, fratura, estilhaço, quase consomem os ossos dos bichos mortos. Esculturas de cal, gesso moldado, são os textos em branco desse espaço, os sonhos que esquecemos noutros claros fragmentos de textos insulados, ou num poema náufrago, enleado, caligrama salgado de sargaços jogando entre as marés. Entre os dedos lenhosos de teus pés, em meio aos caules lisos, retorcidos cordames de um barco abandonado às tempestades de sol e sal. Em chuvas de alfabetos secretos, a curva do N num graveto, o volteio do U num pedrusco, ou num estudo de long para tubos de órgão, tocos negros, pontudos, embarcadouro tosco. E na serpente de seixos alinhados que se pensam, mesmo sem que a luz brilhe sobre eles, e se pensam pelos dedos voltados sobre eles, como flores secas que se abraçam a si mesmas, em raras tranças, castanho quebradiço que a aragem esgarça. A flor coral do cactus, plástico sobre areia. A tulipa calcária no púrpura da concha. Surpresa de si mesma, a cor se reverbera, e num vermelho de lacre, hermafrodito sobre a lava negra, mimetiza o milagre. No invisível de olhos que se fecham, em silêncio, como dedos sobre pedras, como se quisessem desenhá-las. Nas coisas que se pensam, mesmo sem que a luz brilhe sobre elas. Folha seca, leonina, pétala rubra, folha fulva, opaline, pétala crespa. Veludo vermelho bispo, perdido entre a educação dos 5 sentidos, ou fragmento de flor que o ar transformou em ânimos de cor? Num rosto de paisagem que se devasta ao tempo, esse tempo que em acenos consome o que se anima ao sol, e no desejo de um anjo adolescente, planície de seixos onde o vento esculpe lentamente a paisagem de um rosto. Rente a delicadeza das plantas e em seu retorcimento de securas. Nas letras desmaiadas das cartas nunca lidas, na goma opalescente das pétalas ressecas, entre a zarabatana aérea das sementes. Você me diz, o mar parece verter ouro na praia, meias luas à sombra das folhas sob o eclipse. A imagem reinventa em teu rosto a paisagem, e entre os corpos brancos do sal evaporado, a febre, porejando seus anéis de serpente. Respira em fissuras, sob o vento nordeste, em escamas transparentes,
as órbitas vazias, misturadas à areia de um peixe em agonia. No outro eu, que é teu, imagem sobre imagem, poesia sem enigma, lucidez sob a luz, de superfícies as nuvens sem céu. E se esquece entre as pedras, solitário, como os pássaros suicidas dos desertos. Desoladas de céu e terra, em meio à treva e aos ventos, desoladas de quase tudo. Je urte, savez-vous, d'incroyable Floride. As ausências são âncoras que a ferrugem carcome. São falsas as distâncias que nos acena o vento e as árvores vergasta. O trópico do sol, nessas nuvens sem céu, descobre em teu reverso o corpo de um sentido, o embaraço dos peixes no silêncio das redes, nas peles que escurece o avesso dos reflexos, olhar que arde, organza, na febre de um abraço. O suor em fios de bronze de homem sob o sol, porejar luzidio num mundo além do mundo. E o leve linho cru que nos desveste, gaze, tantos dias de sol em nossos corpos nus. Teu rosto em laguna de jade, submerso, em nítido vidro ou cacos de marés, sob o vento sul, teu rosto submerso. Mergulho fundo e em mares isolados me agarro ao corpo, como a linguagem que o corpo traz à tona. Fulgor ao longe, o colorido das boias entre os botos. Nas folhas soltas das metamorfoses, se dos poetas valem os presságios, fundo-me além do mar, além de mim, e do amor que seguirá se amando. Suspenso o tempo em visco de resinas, os cogumelos se entremesclam aos búzios. Furor de flores chapéus, chiaroscuro, entre o zumbir das lendas dos moluscos. Páginas virgens que os beijos abrem, transe de laços, vestes que caem, ilha de estrelas em meio à espuma. Galáxia rubra que o mar inscreve em rouge barroque por toda a praia. Por toda a praia, bichinhos raros rolam no raso e entre os teus dedos. Raios calcários que roçam, breves, uma outra pele, outro estuário. Páginas virgens, fósseis, temporais. No vai e vem do mar, de um ouro gôngora, o abraço imaginário de um amor distante, e em meus olhos molhados teus cabelos, o úmido emaranhado de racimos no rosto, os lábios, respira o mar em dobras como um peixe, entreabertos, ostra, a água agitando suas guelras persiana, e as fisgas de um leque estraçalhado ao sol, nas asas dissecadas de um élitro marinho. O desastre das formas, a promessa das dobras, corais se dessangrando em pálido crepom. Cartografia fugaz de imagens peregrinas, caligrafia opaca no opaline etéreo das areias. Fim de tarde. As sombras suam sua tintura sobre as cores. Extraem da fava rara da luz o contorno das coisas, as rugas na concha de um molusco, grafismos, vieiras milenares com reservas de sal, poema estranho trançado em esgarços de oleandros, enquanto corpos mergulham em câmera lenta, e nada é imagem,
teu corpo branco em mar de sargaços. Nada é miragem na tela rútila das pálpebras. As sombras suam, ressumbram, e essa é a sombra mais certa das sombras calcinadas que me cercam. Quero levá-la no corpo como um amor, como inscrição rupestre no granito, como o verso que um tuaregue cola ao corpo. Quero levá-la comigo como um amor, como essa ausência azul que assombra a noite e sonha o contorno de um rosto no escuro, como se quisesse desenhá-lo. Nenhum lugar algum perdura. Um ventre, a sombra lisa, um plano, o sol levanta, cumes que o vento pliça. Sol branco, sol negro, o vento apaga os rastros na areia, apaga os passos da língua. E o sol a pino assola, o frio da lua cresta a pele que se solta, o suor do corpo em febre que se solta, e as peles são silêncios, poemas que se deixam, e o lugar é aqui, e lá, e ontem, e as letras voam, revoam, espreitam como cobras sob a areia, camaleões se escondendo em si mesmos, espiam as peles que se espalham, página ou palha, corpo que se desveste, desmente, desvaira, tudo é miragem. Um som de antigas águas apagadas. É miragem a rima, a fábula do nada, as falhas dessa fala em desgeografia, a fala hermafrodita, imantação de astilhas, a voz na transparência, edifícios de areia. Mas teu olhar o mesmo, em íris diafragma, fotogramas a menos na edição do livro, e o enredo, sonho e sol, delírios insulares, teu olhar transparente, a imagem, margem d'água, e as fábulas da fala, as falhas desse nada, superfície de alvura ou árida escritura. Na moldura da página, marginalha de escarpas. Vento nas folhas do ipê roxo, cores estouram pelas paredes, raiz aérea, secor de tintas, terra, fuligem, ocre, ruínas. Lilazes caem pelas calçadas, musas silentes em seu descenso. Possíveis íneas estouram a fímbria de suas sementes adormecidas em meio aos chumbos da Aldebaran. Um brinde à brisa que nos dissipe os nevoeiros em sol a pino, visão de aves do paraíso no labirinto dos edifícios, o giz nos frisos do arco pleno, rosas em vasos de terracota, e em cada rosto que desconheço, o rosto denso do teu silêncio. Visco de dobras, cálices brancos, todos os raios, entre grãos negros, roubam os narcisos no alto dos talos. Sangue que invade, súbito, as faces. Pequenos lanhos, sulcos na pele, gases retorço por entre os dedos, vermelhos, tintos, lírios retintos. Os poros flóridos, gotas de sangue em flores, espessura do corpo que morre e renasce em leito de nevoeiros, em nuvem, em sopro, em nébula de flores, em divina neblina de limbos e corolas, no respirar de um Deus, no ar de uma palavra, entre a palavra alma, entre a palma das mãos, e em renovos velosos, no veludo dos brotos, no gozo de teu riso em corpo de linguagem.
rito de esporos no ar vazio. Violetas murchas recobrem os lábios abrem outras paisagens. A morte agora, metamorfose. Vermelhos, tintos, lírios retintos. Lusco-fusco de flores, observo o descenso da noite iridescente. Amores perfeitos para o pensamento, ou lírios bravos para o espírito. E a paisagem escorrendo pelas hastes de um relógio de sol. Silêncio. O resto é só silêncio. Sol e silêncio sem sílaba possível. Sol e silêncio de pedra sob a língua. Pedra de sal, menires de silêncio. No céu asfáltico, só o silêncio soa. Na solidão, no núcleo da palavra, sagrado fogo em brasa sobre pedras. A estela abrupta em que a imagem, enfim, se entrega, inteira, toda, ao tempo, em espirais, amante em seu feliz fora de si. Os céus, cian, e a mesma febre que o asfalto lume de breu rebrilha em cada face de suas britas, nas nuvens chumbo que trazem a chuva, no furta-cor das britas na chuva. Um aguaceiro, e as palavras caem em camadas geológicas, inspiração de santos medievais, estátuas mutiladas, respirar de mantra e palavras brancas, o giz dos esqueletos sobre as dunas, as letras fósseis, papiros sobre a areia, ou voz que rasca o mesmo silêncio. Em meio ao chumbo, voo violáceo, perde-se o raio no céu obscuro, e nos teus lábios os pingos rolam cristais na palavra chuva. Gotas escorrem pelo teu rosto, entre os acenos, girassóis brancos. E as torrentes de rápidos, a dispersão dos átomos, vozes fora de foco, os olhos que se fecham, sossegam. Deixam que a chuva afague, lave a pele das pálpebras, deslize, forme lagos, se afogue sob o teto curvo, arco de pleno cimbre do céu. Grãos de penumbra entre as colunas gregas, teu corpo assoma e some-se escondendo sob as organzas que o vento desdobra em vestes de escamas transparentes que a corrente refrata, em tafetás e lidá, boiando entre pétalas, entre os ramos floridos de suas mãos, sereia que se encanta nas laudas brancas, the rest is silence, da loucura. Foges de mim, mas o cinzel dos sonhos, o êxtase preso em polidez de pedra, grava em teu sono imagens de abandono, que a vigília transforma em estátuas transfiguradas a golpes de faca. Figura nua que o tempo estilhaça entre lamas e flores flutuantes, submersa no próprio canto, suicida. Destruir rostos de aurora, esculpir a aurora em rochas do deserto, polir auroras, esquecer os não olhos da aurora de Rodin, seus cabelos de marcílias maceradas flutuando no mármore, o trevo d'água na brancura estagnada, sem flores, sem nenhum líquen colado ao granito, veias, artérias, ramificações de folhas de artemísia, cristais iguais a samambaias destruídas, as rosas redivivas. Um excesso de lucidez ou láudano na partitura de chuva entre arrudas? Sol branco, sol negro, lembro e esqueço de lembrar que levo a memória no corpo, como um amor, sol branco, sol negro,
e agora a afogo, musa perdida, nas águas mornas do esquecimento. Dolmens, pedras, vejo altares e marinheiros que vagam entre orfeus, teus olhos fixos nas dunas movediças, os pés na neve de Rambo. E os desertos, desfigurando a geografia, ressurgem baços entre os semáforos. Loas, lírios para o sol cego em sua brancura de fogo. Voragem de 1000 sóis, as flores, pênseis no ímã dos capítulos, voam decapitadas. Um corpo inverte sua sombra na superfície violeta. Tarrafas brancas abraçam o ar. Na névoa esbranquiçada da palavra opalina. Imagem distraída na finura luminosa da retina. Em sua arte de arestas, Saara ou Sibéria, na defesa insensata da beleza. Todo reflexo mira outros ecos, e o tempo escorre reflexos fluidos no espelho curvo das diferenças. Entre as granadas infravermelhas, as jaças pétreas. A luz, seja de zênite ou sombra amazônica, o corpo, espessura, estar além do corpo e estar também em si, como a cor em si mesma. Vislumbra a lucidez feliz suas ausências, e os inversos se unem, as raias se rasuram à vária, e nunca igual, magnífica maneira. Imantada ao visível, a matéria invisível, em folhos incorpóreos desfolhados por cegos, e o suor nos poros ásperos.